Our colleagues, judicial officers, bailiffs from all over the world who might be watching us. Soyez bienvenus, tous nos collègues des huissiers de justice pour le monde. Y saludos a todos nuestros compañeros oficiales de justicia, oficiales notificadores y alguaciles que estén con nosotros esta tarde. Então, colegas, sejam muito bem-vindos à nossa live Pandemia pelo Mundo. Muitos de vocês vêm acompanhando a nossa série de entrevistas, que é fruto do trabalho da nossa frente de relações internacionais da Fenasojave. Então, essa já é a nossa décima entrevista, e por sorte, como hoje nós estamos conversando em português, tivemos a possibilidade de fazer essa entrevista ao vivo. Então, a gente queria só inicialmente destacar que essa é uma das prioridades da Fenasojave. Não é lógico que, sem deixar de dar toda a ênfase necessária a todas as outras frentes de trabalho, que vocês sabem que a gente vem atuando, mas a gente, nessa gestão, né, desde setembro do ano passado, veio com essa proposta de priorizar também essa frente, e a gente acredita que seja uma atuação muito importante na medida em que a gente faz essa interface com colegas de todo mundo. A gente está em contato com a União Internacional dos Oficiais de Justiça, né, de todos os continentes, e a gente acredita que seja muito importante, seja para a valorização do nosso cargo, seja para a discussão de segurança dos oficiais e para tantas outras, né, atuações, tantas formas de atuação que a gente considera que pode vir unido, pode vir somando, e para isso é importante, né, essa interface com os colegas de todo mundo. Então é isso. Hoje eu tenho aqui ao meu lado, com muita honra, que eu apresento para vocês o colega Neemias Freire, que é o presidente da Fenasojave. Neemias é servidor do TRT de São Paulo há 42 anos e há 36 anos é oficial de justiça. E Neemias, só para você dar o seu microfone está fechado. Boa tarde a todos. Espero que seja uma atividade, muito importante para todos nós. Um abraço. Obrigada, Neemias. Eu tenho aqui ao meu lado também o colega Malone Cunha. Malone é o vice-diretor financeiro da Fenasojave, mas ele tem a tarefa muito especial de ser essa pessoa que trouxe para nós esse acréscimo na área das relações internacionais. Malone. Boa tarde, Mariana. Boa tarde a todos os colegas do Brasil e do mundo que estão acompanhando a gente por aqui. Obrigada, Malone. Finalmente, eu tenho o prazer de apresentar a vocês o nosso convidado muito especial, que é o colega José Carlos Rezende. José Carlos Rezende é solicitador lá em Lisboa, que é o nome do cargo lá em Lisboa, e ele é o bastonário, que é o equivalente ao presidente da Ordem de Solicitadores e Agentes de Execução lá em Portugal. O José Carlos também já tem um belo histórico, né, José Carlos? São 41 anos de profissão e a gente tem a sorte de ter com ele um relacionamento muito próximo, tendo em vista que ele já nos brindou com as suas visitas aqui em mais de um evento, inclusive esteve conosco no Seminário Internacional em 2019. Não é isso, José Carlos? Muito boa tarde a todos. Quero, em primeiro lugar, saudar o meu amigo Neemias Ramos Freira, o presidente da Fenasojave, que realmente já conheço há vários anos. Fiquei agora a saber que ele tem mais anos de profissão do que eu. Eu vou também contar os anos em que meu pai, que era oficial de justiça, me punha de castigo no tribunal. E aí, se calhar, passo-lhe à frente, porque eu, a partir dos 11 anos, 12 anos, eu sempre que tinha más notas era castigado e mandado para o tribunal. E, portanto, comecei em 1977 a ir para o tribunal. Mas quero também saudar o Malone Cunha, que é um homem que tem tido iniciativas muito interessantes, nomeadamente a aproximação entre as profissões de oficial de justiça, aqui chamamos de agente de execução, de todo o mundo. E cumprimentar a Mariana Líria pelo trabalho que tem feito e que vai ter que fazer hoje. Saúdo muito particularmente a Fenasojave e todos os oficiais de justiça e oficialas. Nós aqui em Portugal ainda não chegamos a este ponto de chamar oficialas de justiça, porque
demoramos mais tempo que vocês a inventar novas palavras, novos femininos, e ficamos muitas vezes assustados pela rapidez com que vocês inventam palavras sem nos perguntar antes. Já vos tenho dito isto, mas vou tentar perceber e contar-vos um pouco da nossa experiência. Então é isso, muito obrigado, José Carlos, é uma honra e um prazer imenso para nós contar com a sua presença aqui hoje. É isso, pessoal, eu sou Mariana Líria, diretora de comunicação da FENASOJAF, e passo a palavra para o meu colega Neemias Freire, que vai iniciar a nossa entrevista de hoje. Mais uma vez, boa tarde, uma saudação especial ao nosso colega português, José Carlos Rezende, amigo de longa data já, estivemos juntos aí agora recentemente em janeiro, partilhando da agradável companhia do José Carlos e conhecendo sempre mais de perto a realidade portuguesa do trabalho, da atuação dos agentes de execução. Eu queria começar essa nossa atividade, essa nossa live, falando pedindo para o José Carlos falar um pouco sobre a atividade do solicitador e do agente de execução em Portugal, o que diferencia uma da outra, como é que foi o processo histórico de construção da atividade de agente de execução pelos então solicitadores e como ele vê a situação atual em relação a essa atividade. José Carlos, por favor. Bem, a profissão de solicitador tem as suas raízes nos procuradores, nos julgados, mas a designação de solicitador, a primeira vez que aparece nos nossos textos históricos, foi em 1468, ou seja, há 553 anos, quando o rei Dom Afonso V nomeou um homem chamado Brás Afonso como solicitador régio dos feitos e causas da justiça. E destes 552 anos, o solicitador foi, durante muito tempo, procurador, mandatário das pessoas, das famílias, e muitas vezes foi também um oficial de justiça do reino para executar decisões, portanto, do rei, dos juízes, das autoridades. Foi sempre exercendo esta dupla função, umas vezes com mais incidência na parte de procuradoria, de mandatário, outras vezes com mais incidência nas funções de oficial de justiça, digamos assim. Foi assim que chegamos, portanto, ao século XX, aí já com uma profissão consolidada como solicitador, e em 1929 foi criada a Câmara dos Solicitadores, que foi a primeira estrutura associativa que organizou os solicitadores do país. Aí com uma profissão essencialmente de mandatários. Em 2000 e 2003 começou a sentir-se um movimento muito forte em Portugal, clamando pela necessidade de alterar a forma como era tramitado o processo de execução. E nos solicitadores havia muitos que eram antigos oficiais de justiça, porque os oficiais de justiça, se que tivessem mais de 10 anos de profissão com uma boa classificação, podiam requerer a inscrição como solicitadores. Por exemplo, o meu pai foi oficial de justiça durante mais de 30 anos e inscreveu-se como solicitador. Com o conhecimento que esses antigos oficiais de justiça tinham, com o conhecimento de mandatários, em Portugal realmente conseguimos e foi decidido que podíamos assumir as funções de oficiais de justiça de execução privados, com aquilo que vocês chamam, criando os cartórios privados de oficial de justiça. E desde 2003, portanto, fizemos esse caminho, tendo problemas muito difíceis nos primeiros anos, seja porque não tínhamos meios, tivemos de criar os nossos próprios meios, seja pela necessidade de desenvolver programas informáticos que nos ajudassem a resolver o acesso aos dados, as penhoras, etc. Mas fomos fazendo um caminho que leva a que hoje estejamos muito satisfeitos e haja
uma satisfação geral da sociedade pela forma como os processos de execução funcionam. E temos uma relação muito próxima e muito amiga com os oficiais de justiça dos tribunais, que hoje, se, essencialmente, portanto, tratam do processo dentro do tribunal, sabendo que as diligências a efetuar no exterior têm que ser feitas normalmente com agentes de execução. Há algumas exceções, mas essencialmente é assim. Portanto, tentando resumir uma história de 552 anos, em alguns segundos, é esta a história dos solicitadores e dos agentes de execução. Hoje, dentro da nossa ordem, temos duas especialidades distintas, a especialidade dos solicitadores e a especialidade dos agentes de execução, sendo possível acumular as duas funções. No entanto, aquele agente de execução que também é solicitador não pode representar as partes no tribunal, portanto, não pode exercer mandato judicial. Há uma incompatibilidade absoluta. Pode fazer serviço de solicitadoria, ou seja, tratar de todos os assuntos que são tradicionais dos seus clientes, nomeadamente assuntos notariais, registros de hipotecas, etc., mas não representá-los nos tribunais. José Carlos, só esclarecendo, em Portugal a designação de oficial de justiça se aplica a todos os servidores, todos aqueles que trabalham no Poder Judiciário, não é isso? Sim, o oficial de justiça funcionário é todo aquele que trabalha num tribunal. Nós, os agentes de execução, somos considerados oficiais públicos. Temos o poder de oficiais públicos. Temos o poder, por exemplo, de requisitar a força de segurança, a polícia, para estar presente nas nossas diligências. E, portanto, temos os poderes de oficiais públicos. E, igualmente, como, por exemplo, também têm os notários. Os notários também têm poderes de oficiais públicos. Ou seja, a sua palavra, as suas declarações têm valor... tem um valor superior em juízo do que aquele que é de uma testemunha normal. Perfeito, Zé. Passando a palavra para a Mariana para dar continuidade. Obrigado. É isso. Obrigada, José Carlos. Para a nossa próxima pergunta, então, eu passo a palavra para o colega Malone Cunha. Oi, Zé Carlos, tudo bem? Zé Carlos, a gente está fazendo essas entrevistas, essa sua é a décima entrevista. E é a décima vez que eu vou perguntar para o entrevistado para que ele conte um pouco, assim, a respeito dos impactos que a pandemia causou no seu dia a dia. Então, se você puder contar para a gente um pouco do impacto que teve no dia a dia, no exercício da profissão e também, mais importante, os impactos financeiros que os agentes de execução, especialmente, mas os solicitadores como um todo, tiveram com essa pandemia do coronavírus em Portugal. Bem, acho que a pandemia fez todos pensarem que era melhor ser funcionários públicos do Estado do que serem profissionais liberais. Porque foi um período muito duro. Durante mais de 2 meses, os cartórios estiveram fechados, as despesas mantiveram-se grande parte delas, e, portanto, foi um momento difícil para os funcionários e para os agentes de execução. Aqueles que são os funcionários públicos, portanto, não têm esse problema, porque o Estado garantiu os salários de toda a gente. Todos os serviços pararam a 90%. Só se efetuaram aquilo que foram considerados os serviços particularmente urgentes, as providências cautelares, os processos, portanto, definidos como urgentes pelo juiz do tribunal. Isso criou dificuldades muito grandes. O Estado deu alguma ajuda no que se refere àqueles que têm funcionários, porque criou-se uma figura chamada layoff, que permite que aqueles que tiverem funcionários, em que o Estado lhes paga 2/3 do seu vencimento até a um determinado montante, e o agente de execução só tem que pagar 1/3,
Mas mesmo assim, realmente foi um período complicado. Os cartórios, como vocês conhecem, tiveram de sobreviver com base nos processos antigos, a tentarem resolver alguns assuntos. Alguns meteram uma espécie de férias e foi um período muito difícil para todos. Neste momento, e desde o dia 1 deste mês, recomeçamos a trabalhar a 80%. Os processos já estão a dar entrada no tribunal, estão a ser efetuados normalmente. Estão só suspensos os processos que nós chamamos de despejo, ou seja, processos destinados a retirar pessoas das suas casas, por efeito de não pagamento de rendas ou de situações de conflito, que tenham a ver com a habitação própria. Todos os outros processos estão a andar de uma forma relativamente normal e até com um grande acréscimo de serviço, porque ao estarem 60 dias sem entrar processos, acumularam-se agora nos últimos dias e estão todos a entrar com uma grande pressão. A pandemia é uma lição de vida para todos nós. Eu costumo dizer que aqui em Portugal cresci a dizer sempre que, a contar as nossas histórias, e dizíamos sempre se foi antes do 25 de Abril ou depois do 25 de Abril. O 25 de Abril de 1974 é a nossa data de referência, foi quando passamos a ter a democracia. A partir de agora, vamos começar a dizer antes da pandemia, ou antes do Covid e depois do Covid. Isto modificou a forma como trabalhamos, a forma como vemos o mundo. Não sabemos quais vão ser as consequências em termos económicos, todos temos consciência que vamos viver uma crise económica muito dura, muito complicada, com aumento do desemprego, com problemas pessoais extremamente difíceis. E temos de nos adaptar a isso. Por outro lado, as crises são também momentos de oportunidade. E como tal, estamos, por exemplo, hoje a fazer esta conferência, que seria impossível pensar nela há uns anos. Eu, por um lado, tenho pena, porque acho que se não houvesse esse sistema, vocês talvez me convidassem para ir aí ao Brasil, e eu gostava muito. Mas, por outro lado, isto permite-nos falarmos muito mais frequentemente. Obrigada, José Carlos. De fato, tem sido um momento muito desafiante, né, para todos os profissionais, em todos os nichos, mas trazendo aqui para a nossa realidade dos oficiais de justiça, aqui no Brasil, esse momento demandou um grande esforço de atuação coletiva, seja das diversas federações dos oficiais de justiça, né? Nós temos aqui a FENASOJAF, que é dos federais, e temos as federações dos estaduais, seja também das nossas entidades de base, né? Os nossos sindicatos, através dos seus núcleos, e principalmente as nossas associações de oficiais de justiça. A gente queria que você contasse um pouquinho para a gente se a ordem de solicitadores de agentes de execução teve que atuar nesse momento em defesa de seus associados e de toda a categoria, e se atuou de que forma? Bem, nós tivemos de atuar de diversas formas. Numa primeira fase, foi aconselhar os nossos associados sobre a melhor maneira de reagir face à crise, seja em termos de regras de segurança, como é que deviam, se deviam ou não fechar os cartórios, se tivessem de atender, portanto, cidadãos, como é que deviam fazer esse atendimento, quais as regras de saúde que deviam aplicar, como gerir as questões com os seus empregados, funcionários, etc. Simultaneamente, em termos da ordem, decidimos que durante estes 2 meses não pagariam cotizações, todos os associados têm que pagar uma cotização, e estivemos intensamente a discutir com o Parlamento como é que deveria ser a legislação para se aplicar as normas a todos os. As empresas, todos os funcionários públicos, por exemplo, esta lei que falei há pouco, do layoff, que permite que, durante este período, o Estado pagasse uma parte dos vencimentos dos funcionários. Mas, ao contrário daqueles, é por isso que eu dizia que, nesta altura, muitos gostariam de ser funcionários públicos, a verdade é que a grande maioria não teve vencimento, não teve nenhuma remuneração direta durante este período. E, portanto, passaram um momento muito aflito. No caso dos funcionários públicos,
A preocupação foi uma preocupação essencialmente com as questões de segurança, de como garantir e obrigar o Estado a garantir todos os meios necessários, de máscaras, de proteções, de distanciamento que são necessários. E houve esse trabalho conjunto que eu acho que correu relativamente bem, com algum bom senso, como em todos os momentos de crise, tanto houve pessoas muito radicais que gostariam de andar de escafandro, como pessoas que menorizaram o problema e diziam que não, nada se devia fazer e que devíamos continuar a nossa vida normal. Mas penso que, apesar de tudo, se já se pode fazer um balanço, é que correu razoavelmente para uma crise tão grave como a que tivemos. Obrigada, Zé Carlos. Você, de certa forma, já respondeu uma das perguntas que chegaram aqui para a gente pelo chat. O colega Marcelo Mendes pergunta se os equipamentos de proteção individual foram fornecidos pelos cartórios ou se cada um teve que providenciar a sua proteção. De repente, se você quiser emendar aí, aproveitando a pergunta. Sim. Falar um pouquinho mais sobre isso. No caso dos funcionários públicos, o governo, o Estado, disponibilizou os equipamentos aos seus funcionários. No caso dos nossos cartórios, nós tivemos que disponibilizar aos nossos funcionários esses equipamentos. Ao princípio, isso foi considerado uma questão dramática, quando havia falta de máscaras, quando havia falta de viseiras. Depois, progressivamente, passou a ser um acessório que todos têm, porque todos perceberam que para ir ao supermercado, para ir a qualquer lado, era preciso ter máscara. E deixou de ser uma questão dramática, até porque as máscaras, que eram relativamente caras quando a meio da crise, passaram a ser a não ter um valor económico significativo. E, portanto, hoje todos trazem duas ou três máscaras consigo e deixou de ser uma questão grave, que se aqui há coisa de um mês e meio era relativamente importante. O essencial foi todos aprendermos uma disciplina de distanciamento, de cuidado, de quando entra alguém no cartório, dizer à pessoa que tem que pôr máscara, se a pessoa não tiver máscara, nós fornecemos a máscara, e de dizer que tem que desinfetar as mãos, tem que, portanto, cumprir uma série de regras de distanciamento, que fomos todos aprendendo a geri-las. Perfeito, obrigada, José Carlos. Para a próxima pergunta, então, eu passo a palavra para o Neemias. Seu microfone, Neemias. Ainda não te... Aí. Agora sim. Não, o ano passado, no segundo semestre, uma senadora do estado de Mato Grosso do Sul apresentou um projeto de lei, projeto de lei 6204, que propõe a desjudicialização da execução civil de título executivo judicial e usou como base desse projeto, um estudo de uma professora chamada Flávia Pereira Ribeiro, autora de um livro chamado Desjudicialização da Execução Judicial, que tomou como exemplo a atuação dos agentes de execução de Portugal, querendo fazer com que aqui no Brasil, em síntese ao que propõe esse projeto, cartórios, no caso chamados por vocês aí em Portugal de notários, né, pudessem assumir esse papel, tendo em vista alguns problemas que, segundo elas, são decorrentes da execução aqui no Brasil. No Brasil, nós temos cerca de 35 mil oficiais de justiça que atuam, né, seriam como agentes de execução. No âmbito estadual, cerca de 30 mil. No âmbito federal, cerca de 5 a 6 mil oficiais. E nós entendemos que o grande gargalo que existe na execução não é provocado pelo trabalho dos oficiais de justiça, e sim pelos problemas processuais. E avançamos muito em relação aos últimos períodos, depois que se avaliou que essa é a situação. Eu gostaria que você comentasse um pouco essa afirmação, principalmente quando você disse que nessa época agora de situação de pandemia, muitos agentes de execução quiseram ser agentes públicos, quiseram ser funcionários públicos, né, porque teriam pelo menos resguardado a questão salarial, assim como acontece conosco aqui no Brasil. Por favor. Bem,
Aqui em Portugal, em 2000, entre 2000 e 2003, quando se discutiu esta reforma, ao contrário do que acontece no Brasil, os oficiais de justiça portugueses não manifestaram um grande interesse na ação executiva. Aliás, nos tribunais, ninguém queria fazer os serviços do processo de execução. Quando implicava, portanto, ir fazer citações e fazer penhoras, não havia um movimento de oficiais de justiça a propor soluções e alternativas para aquilo que estava a funcionar mal. Não havia realmente um interesse e, portanto, é por aí que acabam por aparecer os solicitadores a dizer por que não nós. Havia um vazio de interesse nessa matéria. Eu aí o que sinto no Brasil é que, ao contrário, vocês têm um movimento muito forte, seja de sindicalista, seja da FENALSOJAF e das vossas organizações estaduais, que pugnam pela manutenção da profissão e pela apresentação de soluções. Isto não acontecia cá. E aí, para mim, está o cerne da questão. Quando uma profissão consegue estar permanentemente a apresentar soluções para resolver os problemas, ela nunca estará em vias de extinção. Quando a profissão só apresenta problemas e nunca apresenta soluções, é evidente que os poderes começam à procura de outras soluções. Quanto à questão de serem os cartórios, os casos que eu conheço na Europa, em todos os países, os oficiais de justiça privados foram criados por oficiais de justiça que estavam a exercer funções e que acharam que era mais atraente ser oficiais de justiça privados. Portugal é uma exceção parcial para aquilo que vos contei. Embora nós tivéssemos oficiais de justiça, antigos oficiais de justiça a trabalhar dentro dos solicitadores e dentro da Câmara de Solicitadores, não eram a maioria, mas tínhamos esse know-how. Já não conheço, e parece-me até um pouco estranho, situações de cartórios notariais que tenham assumido funções de oficiais de justiça. Para mim isso é surpreendente. No entanto, é sempre difícil a um português estar a dar opinião sobre isso e sobre a vossa realidade, que é uma realidade muito rica comparativamente. Portugal, como vocês sabem, tem 10 milhões de habitantes, vocês têm mais de 200 milhões, tem uma diversidade estadual muito grande e, portanto, é difícil estar a dar opinião sobre isso. Já tive a oportunidade de dizer, quando me fazem essa pergunta ou perguntas parecidas, é que, para mim, nós temos sempre de ser uma parte da solução, nunca uma parte do problema. E em todos os países em que os protagonistas são uma parte da solução, resolvem. E eu, pelo que vejo, pelo vosso trabalho, por aquilo que vocês apresentam, por aquilo que vocês têm feito, vocês são sempre uma parte da solução. Por aquilo que conheço da vossa atividade, que me surpreende todos os dias, pela vossa imaginação, pela capacidade de união, de proposta, etc., isso é muito positivo. Obrigado, Zé. Obrigada, Zé Carlos. A gente passa, então, para o Malone, para a sua próxima pergunta. Zé Carlos, você é bastonário da Ordem dos Solicitadores e Agentes de Execução de Portugal, vice-presidente da União Europeia dos Oficiais de Justiça. E assim, você acha que com essa pandemia, com esse efeito da pandemia, esse reflexo financeiro dela, isso vai gerar um enfraquecimento das entidades? Você acha que as entidades representativas dos oficiais de justiça, como, por exemplo, a própria União Internacional, a União Europeia dos Oficiais de Justiça, as entidades representativas da categoria vão acabar por se enfraquecer nos próximos anos em virtude disso? Vai ter uma debandada dos oficiais de justiça? Qual é a sua leitura dessa situação? Eu, sinceramente, acho que não vai ter esse efeito. E não vai ter esse efeito porque, como já disse há um bocadinho, as crises são uma oportunidade. E aquilo que eu sinto é que
todos nós estamos à procura de novas soluções, novas formas de trabalhar e de sermos mais eficientes. Estes meios que estamos a usar, todas as propostas para fazermos, por exemplo, utilização de meios informáticos para notificações, de utilizarmos as audioconferências para julgamentos, tudo isto vai obrigar a que a justiça seja mais rápida, mais célere e que tenha uma capacidade de reação diferente. Como é evidente, quando há crises deste género, aqueles que ficam parados ou que não são capazes de se adaptar e que não percebem os novos hábitos dos tempos podem ter problemas em todas as situações, em todas as profissões, numas mais que outras. Quando há bocado dizia que os meus colegas gostariam de ser, nesta altura, nestes últimos 6 meses, oficiais de justiça estaduais ou federais, como vocês estão aí, tendo uma garantia de um vencimento, é porque realmente é uma situação mais confortável para a sua atividade. A grande maioria deles considera que tem melhores condições de vida, normalmente como profissionais liberais, do que como funcionários estaduais, funcionários federais, funcionários públicos. Mas, de certeza que na nossa profissão, nós somos agentes de execução, somos perto de 1.200, e nesses 1.200 agentes de execução, de certeza que vocês encontrarão agentes de execução com muito sucesso profissional, muito sucesso económico e outros com grandes dificuldades. Tem a ver um bocadinho também até com as diferenças regionais, a capacidade de a iniciativa, a capacidade de relacionamento, porque aí tudo isso é importante. Do ponto de vista do funcionário público, uma das discussões que vai surgir em Portugal e em todos os países da Europa é se deve ou não diminuir o número de funcionários públicos. Quando há uma crise económica, felizmente os Estados têm aparecido com a ajudar e a colaborar e a disponibilizar dinheiro para resolver a crise económica. Mas esse dinheiro depois tem que sair de algum lado e sai dos nossos impostos e vai ter que ter efeito depois nos valores que só podem ser disponibilizados para pagar a funcionários públicos. E só pode haver duas soluções para cortar a despesa do Estado. Uma é diminuir o número de funcionários públicos e, portanto, impedir durante vários anos o aumento de novos funcionários, e a outra é diminuir o vencimento ou impedir os seus aumentos em função da inflação. E isso vai ser também um problema que vai existir nos países da Europa, que não sei se irá acontecer também nos países da América do Sul e particularmente no Brasil, mas que temos de estar preparados para isso e pensar o que é que vai ser o futuro nesta matéria. A crise económica que aí vem vai determinar cortes nas despesas do Estado para poder gerir todos estes valores que se estão a pagar, portanto, em Portugal, para todos os efeitos. O governo foi entregando muito dinheiro às famílias, aos individuais, às empresas, para que a crise não fosse uma crise de efeitos catastróficos. Obrigada, José Carlos. De certa forma, você já respondeu a pergunta que nos chegou pelo colega Erlon Sampaio. O Erlon é diretor da Sojaf de São Paulo e da FENAJUF. Ele saúda aqui os debatedores pela iniciativa de trazer um colega da Europa. E ele pergunta se em Portugal também está havendo pressão de parte de setores da sociedade e do parlamento para que os servidores públicos paguem pela crise com o eventual projeto que prevê redução salarial. Você já exatamente estava falando sobre isso, de repente um pouquinho de ênfase, se está acontecendo essa pressão e por parte de que setores? Mais especificamente. Neste momento, ainda não está, embora se fale nisto, não há nenhum projeto de lei no nosso Parlamento nessa área. Está-se neste momento a discutir um orçamento retificativo que vem dizer que, ao contrário do que estava a pensar, que se contava que este ano Portugal tivesse um superávit, ou seja, que
pela segunda vez na sua história, depois da democracia, conseguisse ter mais dinheiro recebido do que o dinheiro que pagava, mas todos os economistas começam a dizer que para o ano, nos próximos tempos, será essencial haver uma redução das despesas do Estado. E quando se fala em redução das despesas do Estado, as primeiras reduções, como disse há bocadinho, são as reduções ou do número de funcionários públicos, ou dos seus vencimentos, ou dos dois. Tudo depende do montante da crise. No caso de Portugal, há uma esperança muito grande que o dinheiro que virá da União Europeia, que estão neste momento a negociar um apoio extraordinário da União Europeia, possa diminuir o impacto dessas medidas. Mas nós estamos a falar que, e para Portugal isso é muito dinheiro, eu acho que nos últimos meses o governo português gastou mais 7 mil milhões de euros do que aquilo que estava previsto para tentar resolver os problemas da crise. E isso é um valor elevadíssimo para os nossos meios. Eu acho que a gente já pode prever aí muito trabalho, muita mobilização por parte das entidades de defesa dos servidores públicos aí também, né? Mas então, José Carlos, a gente gostaria de te perguntar agora, de te pedir uma avaliação da sua realidade local. Como cidadão português, como é que você avalia a condução, durante esse período da pandemia, como é que você avalia a condução do primeiro-ministro António Costa? Bem, a opinião pública em Portugal e as sondagens mostram que as pessoas consideram que houve uma gestão da crise muito, muito satisfatória para os problemas existentes. De tal forma que o principal partido da oposição tem apoiado a maioria das medidas do governo. Portanto, tem havido um consenso muito grande entre o governo, o Presidente da República e os principais partidos da oposição. Isso permitiu que, ao contrário do que aconteceu noutros países, não se estivesse permanentemente a discutir se as medidas estavam bem ou estavam mal, se devia fazer isto, fazer aquilo. Nós vimos isso muito em Espanha, em que cada medida que o governo fazia dava origem a um grande ruído em que um partido era contra, o outro era isto, o outro achava que devia ser mais. Portanto, foi um processo que se percebeu muito doloroso. Isso não aconteceu em Portugal. Tivemos a sorte de ter um grande consenso político. Também julgo que tivemos sorte de termos iniciado o confinamento, ou seja, ter-se dito a toda a gente, vão para casa, ter-se fechado as escolas, ter-se fechado os tribunais, ter-se fechado as atividades públicas na semana certa. Viemos a perceber que os países que demoraram uma semana a fechar tiveram consequências muito mais graves em termos de número de infectados, número de mortos, do que aqueles que fecharam um pouquinho mais cedo. Depois todos conhecem as polémicas que há pelo mundo fora sobre se era melhor fechar ou se era melhor manter aberto, se devia-se isolar os idosos, o que é que se devia ter feito. Parece que hoje já há um consenso cada vez mais alargado no mundo que a política de confinamento era a melhor política e é a melhor política a assumir em condições como esta. Vamos a ver como é que vai ser a estratégia agora do desconfinamento. Nós sentimos que as pessoas, quando dizemos que acabou o confinamento, há dois géneros de reações. As pessoas que têm muito medo ainda até de sair de casa, que têm um pânico do vírus enorme e que não querem sair de casa, e há as pessoas que desprezam esse problema. Progressivamente estamos a assumir funções, a vida está a voltar ao normal, o número de mortos tem diminuído de uma forma muito importante. Acho que ontem só houve um ou dois mortos,
e pela pandemia, e portanto estamos todos com muita esperança de que a situação melhore e que seja e que vá no bom sentido, não é? Vamos a ver, temos esperança disso. É, na verdade, é uma realidade, você deve imaginar, bastante diferente da que a gente está vivendo aqui, né? Neemias, para dar continuidade a esse debate, sua pergunta? Perfeito, Mariana. É, o Brasil tem sido fonte de noticiário no exterior, negativo, evidentemente, pela forma como têm sido conduzidos os trabalhos e as reações dos governos em relação a essa pandemia. Você deve ter acompanhado aí em Portugal, e a minha pergunta é justamente essa: como é que vocês aí em Portugal estão enxergando essa situação brasileira, que é cada vez mais preocupante para nós, porque nós estamos crescendo no número de mortos, já superamos a marca de 40 mil mortos pela pandemia, e governos aqui, estados que são recordistas em número de mortes, como é o caso de São Paulo, já começaram a abrir o comércio, já começaram a fazer o desconfinamento, enquanto nós vemos países que, mesmo com um pouco número de mortes, ainda mantém essa preocupação, como é o caso da vizinha Argentina, aqui, que tem um número de mortos bem menor do que o Brasil, apesar de ser um país com a mesma população do estado de São Paulo. A Argentina tem 700 e poucos mortos, enquanto o Brasil tem 40 mil mortos. E o estado de São Paulo tem mais de 10 mil mortos. Então, é desproporcional. Isso mostra que nós, aqui no Brasil, não estamos, por meio dos nossos governos, combatendo bem essa pandemia. Gostaria que você me falasse como é que Portugal está vendo a situação do Brasil. Onimir, agora tenho que tirar a minha máscara do bastonário para falar com a máscara de José Carlos Rezende. Sim. E, eu não posso dizer como é que Portugal, quer dizer, a comunicação social portuguesa tem criticado de uma forma muito dura o que se tem passado no Brasil. E, como é evidente, eu, cidadão, que tenho uma admiração muito grande pelo Brasil, e cada vez que fui aí, senti-me tão pequenino perante a vossa capacidade de trabalho, pela vossa originalidade, por tanta coisa fantástica que vi e conheci no Brasil, e provavelmente só conheço um bocadinho, que fico estupefacto, acho que é um termo que podemos usar, pela forma como o Brasil tem reagido e pelas polémicas que têm aí surgido. Quer dizer, é uma surpresa chocante o que está a passar aí, pelo menos por aquilo que me vão descrevendo e que vamos acompanhando através da comunicação social, por aquilo que me vão contando os colegas. E é muito triste. Nós habituámos-nos desde sempre a sentir o Brasil como um exemplo, como um país que nos ultrapassou este pequeno quadradinho de onde saíram muitos dos atuais brasileiros, porque os ascendentes, e que nos ultrapassou e, portanto, que nos fazia sentir que os brasileiros estão sempre a fazer melhor que nós. E neste momento, perante o que está a passar no Brasil, ficamos muito chocados. Como é que pode ser? Como é que pode acontecer o que está acontecendo no Brasil? Aparentemente, esse desprezo pela vida humana, essa incapacidade de resposta do serviço de saúde, nós íamos dizendo mal um pouco dos nossos serviços de saúde, mas no final estamos a perceber que temos dos melhores serviços de saúde do mundo, que não há ninguém que fica à porta de um hospital, todos são tratados dentro dos hospitais da mesma forma. Houve ventiladores para todos os que precisaram. Isso leva-nos a sentir que temos tanto prazer em dizer mal de nós próprios, mas afinal não somos tão maus como aquilo que vamos dizer de nós, e que há muitos países em que as coisas estiveram a correr pior.
Não sei se foi também uma questão de... Há muitos bens, é evidente que nos sítios e nos países em que há mais tradição das pessoas se juntarem, pode ter complicado. Por exemplo, uma teoria que anda aqui na Europa é que os países que mais sofreram foram aqueles que estavam a organizar a Copa do Futebol, porque nas concentrações dos estádios de futebol, daqueles países que conseguiram ir para a final, se fez uma grande contaminação, por exemplo, da Itália, da Espanha, da França, mas a verdade é que conseguiu-se ter uma certa disciplina, e quando o governo disse é para fechar, toda a gente foi para casa. Foi para casa e ainda me lembro do choque que para mim foi perceber que as ruas estavam desertas, que não havia ninguém e que esta decisão do governo de fechar foi tomada, não tenho certeza, acho que em 15 de março ou 16 de março. Eu estava em Lisboa e na noite seguinte quis ir a um bar beber uma cerveja e não descobri um bar aberto. Nem nos hotéis, nem nenhum hotel, nada, ninguém tinha os bares abertos, estava tudo fechado. E em 2 dias o país fechou. E isso acho que teve efeito e foi muito positivo. Essa capacidade de união e disciplina foi muito positiva. Agora vamos ver como é que acontece a partir de agora, que não é só tudo coisas boas, também vamos ter de volta e algumas notícias más. Mas esta parte foi o José Carlos Reis ainda a falar. Nos interessa muito a opinião do José Carlos Rezende. De fato, é que, como Neemias falou, José Carlos, a nossa situação ela é muito grave e eu acho que ainda temos aí um grande desafio pela frente na condução da pandemia. A gente não consegue nem ver a nossa curva chegar a um movimento que não seja de ascensão, né? Então, uma situação bastante complicada. Mas é isso, infelizmente a gente está chegando ao fim aqui do nosso papo. Eu queria registrar também um comentário da colega Fabiana Rodrigues Silveira, que chegou pelo Facebook, e ela disse: que lindo, eu fico feliz quando vejo o carinho do povo português com os brasileiros. E certamente é o sentimento de todos nós. Registro aqui, José Carlos, a nossa imensa satisfação pela tua presença nesse debate de hoje. Eu acho que foi um papo muito produtivo, muito edificante, e eu acho que pela relação histórica dos dois países, mas também pela sua relação, né, conosco, com o país e conosco, oficiais de justiça, que sempre tivemos a sorte de recebê-lo por aqui. Eu sei que você se sente em casa, a gente fica muito feliz por isso, e realmente fazemos um balanço aqui extremamente positivo. Muito obrigada por ter participado aqui hoje conosco. Com relação, inclusive, a essa série de entrevistas, eu passo a palavra para o Malone, para ele fazer sua avaliação, considerações e os próximos capítulos que vêm aí para a gente. Malone. Mariana, me deixa só dizer uma coisa. Por favor. Eu só peço desculpa porque não sei falar brasileiro. E não sei se perceberam tudo o que eu disse. Mas eu estou a tentar aprender brasileiro, vendo muitos filmes brasileiros e aprendendo o melhor possível. Portanto, peço desculpa pela parte que não fui capaz. Imagina, José Carlos, a gente ama o sotaque de vocês. Eu confesso que quando eu estive em Lisboa a primeira vez, eu passei algumas horas no primeiro dia, um pouquinho de dificuldade de adaptação. Mas os portugueses eram tão solícitos e tinham tão boa vontade e me entendiam. Eles falavam na rua assim, não, fica tranquila, é porque a gente sempre assistiu às novelas brasileiras e a gente está acostumado com o sotaque de vocês, mas talvez não o contrário. Então foi uma boa vontade, eu acho que todos nós aqui nos sentimos muito bem recebidos. Pode ficar tranquilo que o seu sotaque é música para os nossos ouvidos. Foi realmente um prazer imenso ouvi-lo. Malone? Oi, obrigado. Obrigado, Mariana. Obrigado, Zé Carlos. É um prazer falar com você. Obrigado por ter atendido o nosso convite da FENASOJAF. E eu queria falar rapidamente sobre essa série de entrevistas
Essa é a 10ª entrevista. Nós já fizemos 9 entrevistas que estão disponíveis no canal da FENASOJAF no YouTube. Tem oficiais de justiça de vários continentes, tem oficial de justiça da África, da Europa, da América do Sul. E a nossa 10ª nós estamos fazendo ao vivo, vai ficar disponível. O horário que nós pegamos esse horário mais cedo, por conta do fuso horário com Portugal, mas vai ficar disponível para quem quiser acompanhar depois essa entrevista. E falar para vocês que a série já está chegando perto do final, nós ainda temos algumas semanas aí pela frente. Vamos ouvir alguns colegas da República Dominicana, do Chile, aqui nosso vizinho. Vamos ouvir o vice-presidente da União Internacional, que é da República do Congo. Vamos também ouvir um colega da Ásia, que vai falar com a gente da Malásia, mais perto de onde surgiu o vírus, né, da pandemia. E nós vamos chegando ao final. Acompanhe as entrevistas que já estão disponíveis e fiquem de olho que a cada sexta-feira nós vamos lançando aí nas próximas 4 ou 5 semanas, até chegarmos ao fim dessa série de entrevistas. Obrigado, Zé Carlos, e aos colegas também. Mariana. Obrigado. Perfeito, Malone. A gente sabe que essa série de entrevistas foi uma iniciativa fantástica do Malone e tem tido muita repercussão positiva, não só aqui no Brasil, como também dos colegas que nos acompanham aí, né, pelo mundo afora, tem tido uma repercussão muito legal. O Neemias gostaria de fazer as suas considerações finais? Sim, eu gostaria de fazer um agradecimento especial para o nosso querido amigo Zé Carlos. Lembrando que hoje é dia 12 de junho, né? Dia dos namorados aqui no Brasil, dia de Santo Antônio, padroeiro de Portugal. É feriado em Portugal, né? Em Lisboa, feriado. Você, nesse momento, está em... Estou em Viana do Castelo. Você está em Viana do Castelo, ao norte, aí onde eu estive também com você, com a sua família. Cidade muito bonita, recomendo a todos que conheçam. Se estivesse aqui, Neemias, podíamos ir comer uma bola de berlinha, um pastel de lampreia. Isso. Voltei aí para comer uma bomba de Berlim também. Aí. Bom. E aí eu gostaria de fazer essa saudação final, dizendo que os colegas todos, com certeza, tiveram aí um panorama da situação portuguesa e da amizade que nos une, brasileiros e portugueses, essa amizade histórica. Né? Nós nos sentimos parte de Portugal, Portugal se sente parte do Brasil, e a nossa atuação como oficiais de justiça, ela, de certo modo, apesar das diferenças de formato, né? Do fato de serem agentes de execução em Portugal, nós temos funcionários públicos no Brasil, não nos impede de termos os mesmos problemas, enfrentarmos a mesma evolução tecnológica e termos as mesmas dificuldades. Nós somos todos exercentes da mesma atividade. E eu sinto isso sempre que converso com o Zé Carlos, sempre que participamos desses diálogos, sempre que ele vem ao Brasil e pode nos brindar com palestras a respeito da atividade de agente de execução em Portugal. Muito obrigado, Zé Carlos, muito obrigado a todos os colegas que nos assistiram, muito obrigado a Mariana e ao Malone pelo trabalho que fazemos aqui na FENASOJAF. Obrigado, eu, se me permitem, vou imaginar que agora vamos beber um chopp a qualquer lado. Tá bom. Perfeito, José Carlos. Eu ia justamente passar a palavra para as suas considerações finais e você veio com a melhor solução possível, né? Por favor, com a palavra, para as suas saudações. Uma consideração final que eu queria fazer é que o Malone, no cartaz em que divulgou este evento, foi muito simpático, pintou o meu cabelo de preto e ainda alguns pelos nas sobrancelhas. E isso foi especialmente simpático para a minha imagem. Eu tive a preocupação de ir a caracterizar-me primeiro e pintar o cabelo bem, de branquinho, que é, portanto, para transmitir uma imagem de antiguidade. Mas, falando seriamente, acho que este género de conversa é extremamente importante para nós. Como disse o Neemias, nós temos muitos problemas em comum. O nosso dia-a-dia é como é que fazemos penhoras, como é que fazemos citações, como penhoramos o depósito bancário,
como é que podemos ir melhorar um salário, como é que pagamos ao executante, como é que garantimos os direitos do executado e como assegurar que o processo de execução é um processo equitativo para as partes, em que os cidadãos têm os seus direitos garantidos pelo agente de execução, pelo oficial de justiça. Isso é muito importante e é aquilo que nos une no trabalho todos os dias. Eu tinha aqui em cima da minha secretária um processo que, estando a ver e olhando para vocês, e quando estou aí nos vossos tribunais, são todos muito iguais em toda a parte do mundo. Isto é para vos dar uma ideia do que é um processo de execução em Portugal. E dito isto, quero-vos deixar um grande abraço e que tudo corra do melhor para vocês. Um grande abraço. Parabéns. Muito obrigada, José Carlos. Realmente um prazer imenso tê-lo aqui conosco. Reitero nossos agradecimentos. Antes da gente fechar, pessoal, eu queria só registrar a presença de alguns colegas que acompanharam aqui conosco. Luiz Ortega, vice-presidente da União Internacional dos Oficiais de Justiça, que nos acompanhou lá da Espanha. Muchas gracias, amigo, por estar acá con nosotros. Temos aqui a presença de vários diretores da FEMASOJAF, a quem eu agradeço penhoradamente. São eles a Lúcia Bernardes, o Donato, lá do Piauí, o Isaac, o Pietro, que estão acompanhando aqui conosco, além de outros dirigentes de base, como é o caso do Marcelo Mendes, e outros colegas que deixaram mensagens aqui muito bacanas, elogiando o evento e curtindo aqui essa ligação entre Brasil e Portugal. É o caso do Bernardo, da Elizabeth Mori, que são aqui do Rio, Bento Luiz Silva, que também mandou mensagens e acompanhou aqui com a gente. O Luiz está assistindo, que ele já mandou aqui, não, muito amável, grande trabalho, estamos juntos, Luiz, sua entrevista também foi um sucesso aqui no Brasil. Então é isso, pessoal, eu volto a pedir aos colegas que também registra a presença do colega Hipólito Girón, desde a República Dominicana. Um abraço, companheiro. Então, queria pedir a todos os colegas que se inscrevam no canal da FEMASOJAF, né, para que a gente possa fortalecer esse espaço e sigam acompanhando conosco, né? A gente, durante a pandemia, a gente teve que se reinventar, teve que pensar novas formas de comunicação, e esse é um dos canais que a gente mais está valorizando e que precisa fortalecer durante esse período. Então, faz a sua inscrição no canal da FEMASOJAF, ativa o sininho para receber as nossas notificações. E é isso, pessoal. Eu gostaria de agradecer a todos os colegas que estão acompanhando aqui com a gente e dizer que a direção da FEMASOJAF avalia que esse é um momento histórico, né, para todos os oficiais de justiça, e é com base nesse diálogo e nessas ações coletivas que a gente vai conseguir sair fortalecidos dessa crise. A gente vai sair dessa bem maior do que a gente entrou. Muito obrigada a todos e um bom fim de semana. Bom fim de semana. Um abraço.